No Flatout, mais do que desempenho, a gente sempre vai defender o esportivo que ofereça a experiência mais emotiva e envolvente para o motorista. Aquele carro com o mínimo de filtros e o máximo de conexões sensoriais na parte dinâmica. Se a gente parar para pensar, nunca foi tão fácil conseguir performance. A gente tem motores turbo modulares de injeção direta, soca pressão, coloca uma transmissão parruda para lidar com todo esse torque. Tudo isso gera muito calor, radiador para todo mundo. Precisa de pneus muito grandes, porque o veículo é pesado, para dar tração, para ter aderência lateral. Alarga as bitolas para reduzir a transferência lateral de carga. Trava a suspensão, mas aí coloca um amortecedorzinho de carga variável para dar um mínimo de civilidade. E aí o que você vai ter é um carro que é muito bom de reta, talvez até competente em autódromos, mas certamente filtrado, pesado e não necessariamente envolvente na experiência para quem está pilotando. Parece meio grosseiro do jeito que eu falei, mas a verdade é que essa receita é o prontuário da maior parte dos esportivos de luxo que a gente tem no mercado hoje em dia. Mas o assunto de hoje a gente vai falar de um perfil bem mais interessante de esportivo. 911 Carreira T, a materialização de uma promessa ou de uma promissa, de uma receita ainda mais purista do 911, como se fosse um 911R, mas aplicado na linha de entrada do 911. Quando a gente olha para o catálogo de opções de 911 que a gente tem aqui no Brasil, a gente está falando de mais de 15 versões diferentes. Mas quando a gente exclui os RS e se foca só nos 911 biturbo de tração traseira, coupé, aí fica mais fácil, a gente está falando de 4 versões diferentes, que são os 4 principais 911 que a gente tem à venda no Brasil, que podem ser separados em duas castas, em dois níveis. O nível mais alto a gente conheceu no vídeo que a gente publicou aí faz aproximadamente 2 meses aqui no Flatout, 911 GTS de 480 cavalos, e naquele vídeo eu fiz uma série de comparativos com o seu irmão desse nível mais alto, que é o Carreira S de 450 cavalos. Esse vídeo está aí no link superior direito da tela e também no final desse vídeo eu vou colocar como recomendação para você assistir. Hoje a gente vai conhecer o primeiro nível, onde a gente vai encontrar os modelos com a versão do 9A2 Evo, o nome desse motor aqui, com os turbos menores, 385 cavalos. O que a gente tem aí nesse primeiro nível? A gente tem um 911 Carreira, o famoso Carreirinha de entrada, que é um veículo razoavelmente customizável. Ele tem um preço muito competitivo, vai estar aí no nível de Audi RS, BMW M e alguns Mercedes AMG. Só que tem algumas limitações em termos de opcionais que você consegue colocar no Carreira. E esse aqui, que é o Carreira T. T de Touring, um nome histórico, né, de uma versão que foi fabricada entre 68 e 73 do Porsche, da primeira geração, na versão com entre-eixos um pouquinho mais longo do que o da primeira fase, e que fazia o link entre o 911L de entrada e o 911S, que seria o topo de gama naquela época. Aqui, o Carreira T vai fazer a ponte entre o Carreirinha, né, o 911 Carreira, e o Carreira S. Visualmente, você identifica o Carreira T pela profusão de elementos em cinza escuro. Por exemplo, essas rodas Carreira S, que são iguais que a gente vê no Carreira, mas nesse tom escuro, que também é aplicado aqui nos espelhos. E, lógico, a gente tem esse adesivo aqui, identificando a versão. Aqui atrás, também, a gente tem os elementos em cinza escuro, como, por exemplo, essa parte que eles chamam de ripas, né? Os emblemas também são cinzas. E olha aqui o escape Sport, que tem as saídas ovaladas, ao contrário daquela saída mais poligonal que a gente vai encontrar no 911 Carreirinha, Carreira de entrada, né? Esse escape Sport é aquele difusor que você consegue escolher entre dois níveis de emissão de música mecânica. Ruby Star Neo é o nome dessa cor, uma cor especial, uma opcional, de aproximadamente R$20 mil. E quem é porcheiro sabe que essa aqui é uma cor histórica. Foi lançada na geração 964 do 911, a penúltima arrefecida a ar, na versão Carreira RS. É uma cor que é a cara justamente dessa transição dos anos 80 para 90, né? Aquela coisa meio glam, meio rockstar. A Porsche tinha várias cores dessa pegada, como por exemplo aquele mint green, aquele verde clarinho, meio até meio azul piscina, uma cor sólida, como também era esse tom aqui que agora é levemente metálico. Agora, é lógico que quem olha essa cor hoje, em julho de 2023, vai inevitavelmente associar com a Barbie, e eu te falo que tem uma ironia no destino muito boa aí. Porque na época, mais ou menos em 92 ou 93, a Mattel lançou o Porsche da Barbie, adivinha que cor? No Ruby Stone Red, exatamente essa cor aqui. Então, embora o porcheiro possa se ofender quando alguém apontar e falar olha lá o Porsche da Barbie, a gente não pode dizer que eles estão errados. Esse carro aqui tem R$140 mil em opcionais. No meu Instagram pessoal, @julianobarata, eu detalho para vocês a lista completa que esse carro tem. Eu também faço a minha configuração, apontando quais itens eu removeria e quais eu manteria no 911 Carreira T.
cabine do Carreira T também faz um aceno histórico. Aqui a gente vai ter um tema mais preto. Então, uma série de elementos que seriam prata no Carreira, aqui assume um tom mais escuro, seja um black piano ou seja um tom fosco. Aqui em volta do console, esses frisos, mesma coisa aqui na maçaneta, no puxador, enfim. Então é uma cabine bem mais fechada em termos de tom. Uma coisa que eu gostei muito, mas muito mesmo, são esses bancos aqui de 18 vias com esse material que a gente chama de basket wave, né? Uma espécie de tecido quadriculado. Não só é muito confortável, como tem esse visual que também faz esse aceno histórico com essas costuras contrastantes. Achei isso de ótimo gosto. Ergonomia de Porsche, gente, não tem muito o que falar. Posição de pilotagem extremamente baixa, você fica perfeitamente encaixado. Ao mesmo tempo é confortável para você dirigir o carro na cidade, na estrada, mas na pista também são excelentes esses bancos aqui de 18 vias. Então é um carro que você fica encaixadaço. Diâmetro do volante, como a gente vai ver na parte onboard também, é absolutamente perfeito. Aqui eu vou estar só chovendo no molhado. Tudo muito bom, muito bonito, mas é só isso que tem de diferença para o Carreira T? Tem o mesmo motor, falei que era mais purista. Afinal, o que esse carro aqui tem de diferente? Até o trecho aqui que a gente achava que ia durar mais aqui, mas ele engole distâncias, que é uma loucura, gente. Que mais que a gente tem aqui? A gente tem o famoso conjunto aí de Porsche Torque Vectoring, né, o PTV Plus, com o diferencial LSD, ou seja, tem um autoblocante ali ativo, controlado eletronicamente. Esses dois componentes trabalham juntos e é muito legal que nessa geração do Carreira T, quando a gente tem o câmbio PDK, foi mantido aí essa questão do diferencial LSD, tá? Na geração anterior você perdia isso, ficava como carreirinha de entrada. Vou fazer mais uma largada aqui que eu não resisto.
Plus com esse LSD controlado eletronicamente. O Porsche Torque Vectoring vai basicamente na entrada das curvas, principalmente até o ponto de tangência, atuar na roda traseira interna à curva, se é uma curva direita vai ser a traseira direita, para causar um movimento de rotação no veículo, mais ou menos como se fosse um bobcat, sabe aqueles tratorzinhos? Freando só uma roda do canto traseiro do lado direito da curva, você meio que puxa o carro para dentro da curva. Essa intensidade vai variar de acordo com a velocidade, o ângulo, o estressamento do volante, a aceleração lateral, enfim. A ECU aí, e os módulos do carro vão calcular isso de acordo com a necessidade, tá? Então isso vai ajudar a entrada de curva do carro, né? Ele vai quase querer emular o efeito de um eixo traseiro esterçante, sem selo, tá? E aí o que acontece? O diferencial LSD ativo eletronicamente, ele resolve um problema que o LSD mecânico já resolvia, mas sem os mesmos ônus. Ou seja, aqui, como ele consegue ficar 100% aberto, sem bloqueio, em entrada de curva ele não vai querer empurrar o carro para fora da curva, né? Você vai conseguir então ter o benefício de um diferencial aberto, do tipo aberto, mas na hora de sair de curva você vai ter o LSD permitindo que as duas rodas motrizes tracionem com o máximo de torque possível. Aliás, a variação aqui vai de literalmente de 0 a 100, tá? Então, esse sistema aqui do LSD controlado eletronicamente na Porsche, você consegue ter o sistema 100% blocado, e por isso ele larga tão bem. 4 segundos flat no 0 a 100 no carro de 385 cavalos, gente. É algo absurdo em termos de peso, potência e rendimento, tá? Então, esses dois sistemas trabalham juntos, né? O torque vectoring vai ajudar a puxar o carro para dentro e o LSD controlado eletronicamente vai ajudar o carro a tracionar melhor. Além disso, a gente tem aqui o tradicionalíssimo pacote Sport Chrono. Que vai fazer o seguinte, é um conjunto de pequenas coisas, né? A gente vai ter o controle de largada com o Sport Chrono, esse modo de direção, que você vai variar entre o Sport Plus, Sport Normal e o modo Wet. Você tem o controle de largada e você tem um cronógrafo aqui e um mapa também na parte de transmissão, que vai ser um pouquinho mais agressivo aqui no câmbio PDK. Então você vai conseguir explorar um pouquinho mais, uma tocada mais agressiva com o Sport Chrono. Além disso, o Carrera T tem duas coisas que são bem interessantes para quem é entusiasta, que é o seguinte: presença de menos material fonoabsorvente, como vocês conseguem perceber, e a gente tem também mais finos aqui, cara. Então, duas medidas aí sutis de alívio de peso que vão aliviar grosso modo algo na casa de 10 quilos ou talvez um pouco menos, mas que são muito interessantes. Uma coisa que sempre me impressiona em 911 é quando esse carro consegue entrar em curva de uma forma tão canina, tão obediente, seguindo o seu pensamento. E é um carro que, com o motor pendurado lá atrás, como ele consegue ser seu amigo, você interpretar a dinâmica dele e aprender a ler ele tão rápido. O Porsche nem sempre foi assim. Na verdade, historicamente, os Porsches eram carros para iniciados, né? Eram carros que você tinha que saber muito bem controlar o trail braking, saber exatamente a hora de tirar o pé do acelerador para você não ter um lift off oversteer mortal, especialmente na época dos carros arrefecidos a ar com entre-eixos mais curto, tá? Aqui, cara, a gente tem um carro que faz tudo e faz tudo com facilidade e raramente punitivo para quem está pilotando. E o feedback de direção, essa coisa de você sentir o limite de aderência, mesmo no sistema de direção elétrica, caixa de Porsche e ergonomia de direção, para mim é referência absoluta. E toda vez que eu entro no 911, eu tenho essa impressão reforçada, é impressionante. Feedback de freio também bárbaro, como todo 911, é aquela carga de pedal de freio que você... o pedal não se desloca muito, né? Ele fica ali meio travadinho, mas é quase uma célula ali que você pressiona e esse torque que você dá no pedal que vai causar a reação de frenagem. Um pênalti aqui que é o seguinte: aqui, como é o motor do Carreirinha 385, você vai ter 330 milímetros de disco na dianteira e na traseira. Olha só como esse carro é equilibrado em termos de potência de frenagem. O motor está pendurado lá atrás, na frenagem toda a carga vai para frente, mas o carro está tão bem balanceado que ele consegue usar discos de dimensões similares. A gente vai para o Carreira S, você já vai ter 350 milímetros de disco, né? Então você já vai ter um disco maior.
e o GTS, que aí sim é aquela coisa espetacular, que vai usar os freios do turbo com 480 milímetros de disco na dianteira e 380 atrás, ou seja, o disco traseiro é, ainda assim é muito maior do que o disco dianteiro de qualquer outra configuração do 911, desses aqui com peso biturbo, tração traseira, o que é algo absurdo quando a gente entra na questão do freio do GTS, que para mim, eu como entusiasta que gosta de guiar, é o maior argumento de venda. É estranho a gente pensar nisso, né? Mas quem anda em pista sabe que freio é a coisa número um, e logo depois, ou junto na verdade, vem os pneus. Mas, cara, esse carro é demais. A tocada dele é... Eu tenho algumas observações importantes para falar a respeito de como a Porsche configurou o Carrera T aqui pro Brasil, que deu uma azedadinha no conceito do Carrera T. E aí na sequência a gente volta para um board aqui na Estrada dos Romeiros, mas ó, comigo quietinho. Se tudo é tão legal, por que no título desse vídeo eu falei que o conceito do Carrera T é confuso? Porque no resto do mundo ele segue uma proposta um pouco mais diferente, um conceito de ser um carro minimalista e purista ao mesmo tempo. Lá fora, o 911 Carrera T só vem com câmbio manual. Você pode pôr um PDK de 8 marchas, mas você tem que selecionar isso como um opcional. O padrão lá fora é o manual de 7 marchas quando a gente está falando do Carrera T. E tem outro detalhe, ele vem sem o banco traseiro. Aqui no Brasil, infelizmente, o mercado é um pouquinho diferente. A gente não pode culpar a Porsche pelas escolhas que ela tomou em relação ao Carrera T, mas o fato é que essas decisões conservadoras deram uma estragada no conceito do produto. Aqui, o nosso Carrera T vem obrigatoriamente de série com um teto solar elétrico, que é muito legal, mas agrega peso, vem com um banco traseiro, que não serve para muita coisa num Porsche, a não ser você jogar uma mochila e carregar dois umpa-lumpas. E aqui no Brasil, só PDK de 8 marchas. Você não consegue nem por encomenda trazer o seu 911 manual, quanto menos um Carrera T. Com isso aí, o peso do carro, que seria o menor de todos os 911, 1.470 kg lá fora, sobe 35 kg e fica apenas 10 kg mais leve do que o Carrera S aqui no Brasil. De fato, se a gente olhar com atenção a configuração desse carro aqui, ele vai lembrar muito que é o próprio Carrera S, mas com turbos menores e um pouquinho mais confortável, porque vai ter vidros mais finos e menos material fonoabsorvente. Então, na estrada, ele vai transmitir mais ruído, não necessariamente de motor. A transmissão de ruído dos pneus, que passa pela suspensão e para o habitáculo aqui, é bem maior, o que faz todo sentido num veículo purista, né? Só que aqui ele fica com esse conceito justamente confuso, porque ele é mais luxuoso por os equipamentos que colocaram aqui, não é manual, tem banco traseiro, tem um teto solar, mas ao mesmo tempo ele é um pouco mais áspero no tratamento e não vai ter o turbo maior do Carrera S. É uma compra ruim, então? Pelo amor de Deus, né, gente? Para com isso. Para algumas pessoas, investir 115 mil a mais num Carrera S talvez não faça sentido. O cara não vai querer explorar tanta potência a mais, até porque 385 cavalos aqui já está de excelente tamanho. Não vai fazer tanta questão de ter os freios de 350 mm do Carrera S ou das rodas RS Spider ou dos bancos aí de 14 vias. Eu entendo até, mas o que eu preciso transparecer para vocês, e todo porcheiro sabe, é que a procura por Carrera S e GTS no mercado de seminovos segue uma curva de desvalorização um pouquinho mais favorável do que do Carreirinha básico e do T. São todos eles carros de excelente procura no universo seminovos, mas existe uma diferença aí, é importante você saber. E justamente por isso, se você fica confortável com a escolha de escolher um Carrera T, então fica só a dica de estratégia de você evitar configurar esse carro muito carregado de opcionais, justamente porque ele vai ter aí uma curva de desvalorização um pouco mais acentuada. E também, vamos lá, né? É um carro de 385 cavalos, então não carregue com muito equipamento, justamente para ele não ficar tão pesado. Resumo da ópera, então, é que o 911 Carrera T pacote Brasil, ele é um carreirinha com algo a mais. Em termos de estilo, em termos de equipamentos de performance na parte de handling, que vai semelhar o Carrera S, mas não é um carro tão purista assim.
No final das contas, se você realmente quer alguma pegada mais purista, o meu conselho é você se apertar um pouquinho mais, morder essa lascada de 175 paus a mais e já partir direto para o GTS, que vai ser mais fidedigno. Como eu falei na parte do onboard, os freios para mim é o que fazem a compra do GTS realmente valer a pena, fora outros extras que vocês conferiram na avaliação que a gente publicou há alguns meses, que no final desse vídeo, inclusive, eu vou mostrar aí como link recomendado. Agora então vamos voltar para a Estrada dos Romeiros, só que dessa vez eu vou de bico fechado para vocês sentirem um pouquinho da emoção de como que é guiar o 911 Carreira T. E antes de encerrar, eu queria fazer um pedido para vocês. Vocês sabem, em todo vídeo eu falo, se você gosta do conteúdo que a gente produz, considere ser um assinante de um dos planos do FleetOut. Para a gente é muito importante, porque a gente investe muito na parte das produções, a gente faz um conteúdo que é realmente diferenciado, espero que você goste e considere isso. E é muito importante para a gente justamente porque a gente é um veículo de nicho, né? Então nossa audiência é menor, a gente não consegue monetizar tanto assim, então para a gente seria muito importante você ir lá em assine.fleetout.com.br, escolha um dos planos, assine, você vai ter acesso a um monte de matérias e vídeos exclusivos que estão só lá no site, e de quebra você ajuda a gente demais nessa parte de produção de conteúdo, tanto aqui no YouTube quanto outras plataformas abertas como podcasts, dentro videocasts e outras coisas que a gente vai lançar. Agora é hora de ficar quietinho e voltar para a Estrada dos Romeiros. Imagina se fosse manual e mais leve. Ah, Porsche, Porsche, hein?